Nossa, joga o negócio. Jesus amado, o que tá acontecendo? Oh, gente, não é por nada, mas amor, dá licença. Olha, a barraca vai se voltar, mano. O que tá acontecendo com a barraca? Desse jeito. Meu Deus do céu. Montou? Tá desmontando tudo? Tá desmontando a barraca? Ah, desmontou! Por que que vocês estão assim? Por quê? Oh, tá agora aqui. Solta a bolinha, você não quer. Agora sai daí por Não, não, sai daqui. Ai! Eu já tô. Não, amor, vai machucar. Ai, Jesus amado. Tava tudo bem. Mauro, não. Mauro, toma. Nossa, ainda peidou lá dentro. Eu não tô fazendo nada. Aí, é isso aí, ó. Ne ó. Negócio. Quem fez isso aqui? Seu marido. Meu marido, nada. Porra, mano. Não tem buraco, não, pô. Não tem buraco. Mostrar aqui. Nossa, a água tá fervendo, amor. Olha lá, não derrete a água. A água ferve lá dentro, não derrete. Olha que bacana. Tem que encher a garrafa sem deixar nenhum ar. E aí pode pôr na brasa que ela não derrete. Legal? Vê se o pessoal vai dormir hoje. É. Não, mas não, tô assim pescar. Aí, piazada, bom dia. Piazada. Cambu de velho. Boa tarde. Cam... Boa tarde. Cambu de mentiroso, mentisouro. Bom dia pra você e pro seu marido. A gente dormiu bem, mano. Aí, ó. Vai lá filmar o que ele fez com a minha barraca, acabou com a minha vida. Tadinho. Ô, judiação. Não sabe nem montar barraca os caras aqui, ó. Não, é. Acho que eu tenho que gravar, amor, senão não vai pegar minha cara, não. O cara é um... Então, eu tenho que ficar aqui, ó. O cara é um CBT, rapaz. Tem uma força do caramba no braço, pegou os três, revirou na água, volta a cabeça. Por que que você tá triste, Rafael? Eu tô na ressaca, bravo. Eu mandei jogar um litro de uísque longe, que eu não tô suportando nem olhar pra ele. Meu Combarde, Deus. Combarde, judiou de mim. E os peixes? Ah, mas o problema é aquele outro lixo, não. E os peixes, nada. E os peixes, nada. Para muito. Muito longe de nós. Nem foi atrás, sem condição.
E o Bruno, tudo certo, Bruno? Fui lá do lado da Naira, lá embaixo. Mas, amor. Bruno... O terceiro Fiat, tive que sair perto dela, fala demais. O Bruno, ontem, meia-noite, tava lavando em volta da barraca. Ele falou que queria deixar a barraca limpinha. Tava lavando. Tava cevando. Foi cevar o rio. Os carrapatos. Foi cevar o rio. Tava tão ruim. Que o zíper da barraca tava fechado. Ele olhou pro Raul, pô, o Rafael montou a barraca pra mim que não tem porta. Louco. Montou de ponta cabeça a barraca. Ai, vou mostrar a barraca pra vocês. Mas não achou o zíper pra sair da barraca. Vixe Maria. Nossa senhora. Olha a barraca, a condição. A condição da barraca de brutos da pesca. Vê se tem condição isso. Aí vocês podem já imaginar, né? Ele caga, ele bate a bosta. É isso aí, vamos pra... Tá cuidando. Outra rodada da minha vai carretilha filmar. Rosa, que é só ela que tá pegando peixe aqui. Vai filmar aquele Martim pescador lá, que ela vai pegar um lambari. Olha lá. Olha lá. É isso aí, tchau. Bom dia. Eu tenho certeza que o afim do meu vai pegar as curimbas de 5, 6 quilos. Diminui um pouco na curimba que o afim é menor. 3 quilos. Tá vendo aquele dia que ela tava lá na porta? Uhum. Cara, cara, corintão. Que tamanho assim, Raul? Parece o Raul, mano. Boa sorte, hein? Não? Boa sorte. Boa sorte. Até mesmo. Tá embaixo. Tá foda. Tá, né? Ainda barulho não quer pegar, mano. Geral aqui no acampamento pra vocês verem. Marcello! Marcello! E assim ficou o nosso acampamento. Só sobrou minha barraca aí, Brunão. Só sobrou minha barraca. Hoje, final de pescaria, nos resta a carninha. Ô, vidinha mais ou menos. Tá ruim. Muito preocupado. Ó o DJ, toca Raul. Tá procurando aí os carrapatos que faltou pegar ontem? Olha que coisa ruim. É mais ou menos. Ó, tem carne aqui, não precisa comer a vegetação não. Tá fitness? Tá fitness agora? Olha lá, o Rafael. Aí ele tá aqui dele. Encheu de carne, não vai comer mais carne não. Vamos pro verde agora. É, gente, é isso aí. Peixe. Deu o que deu, não deu, não vai dar mais. O que ele tá fazendo? Ele vai fazer salada? Ó, não aguenta nada, garoto. Tá ligado? Meu Deus. Igual no mix é brila. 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 Corre essa porra. De novo. É isso, mano. Tem que curtir a natureza.
A natureza foi feita pra curtir. E curtir sentir a natureza. Senta aqui, eu quero conversar aqui. Vamos curtir, vamos conversar. Ah, meu. O que é isso, mano? Leva jeito aí. Gostou? Isso, mano. Já leva jeito, time da Copa ainda. Você tá parecendo aquela... Como é que também? Ela não me toca em mim. Eu vou falar um negócio pra você. A Jojo? Não. Sei lá quem. Também. Maria Bethânia. Ah, sim, Maria Bethânia. Tá igualzinho, a barba tá igual. Você é celebridade? Você é o quê? Você não é celebridade? Celebridade. Fala bem rápido. Celebridade! Celebridade. É que eu gosto do sábado. Ah, não. Eu não. Pode tirar isso aqui já? Não, agora ficou resultado. Pode tirar. Os carrapatos, fica aí curtindo os carrapatos. Ah, não, eu não deixava, Mauro. Eu saía dando bordoada nesses folgados aí. Uma dessa aí, ó. Vou falar a verdade. Cadê? Só porque eu sou mais pequeno da turma. Não faz nada, hein, velho. Olha lá, bate no Marcelo. O Marcelo é pequeno, não tá nem tudo isso aí, não. Tá com certo alto, só. Caraca. Ai, Deus. Cada presepada que sai, cara. Aí eu não caí. Não, não. Não, não. Cair é quando você bate a bunda no chão, não bate. Agora, aquele tombo que ele tomou na ponta lá em cima foi tenso. Olha o tamanho do lambarinho. Solta a pérola. Olha aí. Olha lá. Cabeça amarela. Tô certo lá no rio, ó. Vai. Então é isso aí. Não deu nada por hoje. Não deu nada. Gente, foi bom. Diversão foi. Foi garantida, 100%. Foi muito. Graças demos muita risada, graças foi muito Deus, bacana. Tudo em paz. A recepção do Rafael, da equipe do Brutos da Pesca, ó. 100%. Mil, não tem o que falar, viu? Muito obrigada mesmo. Mesmo, mesmo, de coração. Nós conseguimos. Quem quiser vir aqui, muito bom. Só chegar pra cá. É nóis. Ó, não vai se arrepender, viu? Aqui é muito legal. O Rio Guira aí vai ficar na saudade. Pegou peixe nenhum? Pegou. Não. Ah, diversão toda. Eu tinha uma curiosidade. Pegou normal, fi. Pegou normal, é. Batizou normal. Então, ganhou até o prêmio Nobel do Armal. Da hora. Saí com um troféu daqui. Quer mais? Vai. Então é isso aí. Rafael Oliveira, muito obrigada. Agradeço. Maurão, valeu. Muito obrigada. Raul Toca, Sorano, muito obrigada pela comida, ó. Obrigado. Como diz o Marcelo, ó. Ó. É. Brunão, muito obrigada. Tamo junto. E é isso aí. Então, vem com nós. Vem com nós. Vem com nós. Uhul. Saudade, amor. Estou sabendo que na Espanha tudo é lindo. Estou sabendo que no Guiraí tudo é lindo. Você me deixou. E no rio nenhum peixe pegou. E aqui dentro meu coração ficou partido.